Senhor presidente, senhores deputados, eu volto no grande expediente porque eu acho que o sentimento que o deputado Calixto tem por mim, eu acho que ele não está compreendendo nem minhas palavras. Eu voltei aqui e reafirmei tudo. Ele, tentando partidarizar a minha colocação, eu acho que ele não está nem compreendendo. Eu voltei e disse mais. Disse mais do que eu disse ontem. Tá bem? Só que eu também sou leitor, e como eu sou, a minha formação é jurídica, eu tenho a compreensão das delimitações que a Constituição Federal do Brasil faz. Crime internacional, tráfico de droga internacional, é competência da Polícia Federal do Brasil. Crimes de tráfico interno no Estado são competência das polícias estaduais. O que eu voltei aqui foi para dizer exatamente isso. Continuo reafirmando que o tráfico de droga é a causa da violência. Vamos ver se eu repito para Vossa Excelência compreender. Continuo reafirmando, dizendo, confirmando tudo que eu disse ontem. Continuo dizendo que a droga é a causa da violência, não só no Acre. Agora vou acrescentar, mas em qualquer parte do Brasil. Continuo reafirmando, para que não haja dúvida sobre a minha palavra, de que qualquer planejamento de segurança pública, primeiro tem que ser combatido o tráfico de drogas. Combatido o tráfico de droga, cai, na minha opinião, que também posso estar errado, não sou dono da verdade. Sem combater a droga, não cai, não declina a violência em Rio Branco, em São Paulo, no Rio de Janeiro, em qualquer lugar. Essa é a nossa colocação. Tráfico de droga, deputado. Não retiro nada do que eu digo, porque sou uma pessoa que assumo minhas palavras. Certo? Assumo minhas palavras. Porque graças a nosso Senhor Jesus, ó, não vivo amarrado com nada. O mandato é um instrumento de defesa daquilo que for bom para o Acre. Combater droga é bom para nós, fazer planejamento é bom para o governador Binho, que é um homem correto. Agora, o debate é aqui, porque é aqui que é o instrumento de se fazer esse debate. Mas eu ouço com muita atenção, Vossa Excelência. Deputado Walter Prado, da mesma forma que Vossa Excelência reafirmou, disse que reafirmou o seu pronunciamento de ontem, eu vou reafirmar as palavras que disse ontem, hoje e que direi daqui para frente. Vossa Excelência se comprometeu muito em falar sobre segurança pública, porque faz um discurso de um jeito no dia, depois não sei quais as forças estranhas que agiram e muda de posicionamento, e de uma forma assim meio escapista, Vossa Excelência, não, o primeiro item que deve ser levado em consideração no combate à violência no estado do Acre, é o planejamento para o combate ao tráfico de drogas. O que é que significa? Que durante o tempo que Vossa Excelência foi diretor-geral de polícia, não foi feito nenhum planejamento para combater o tráfico de drogas. Tanto isso não é verdade, que não foi feito nenhum planejamento, que Vossa Excelência mesmo afirmou que o tráfico de drogas tomou conta no estado do Acre. Porque, olha, o estado do Acre tem 40 mil funcionários. É a maior força econômica e tem 40 mil funcionários. Para que uma atividade tenha 20 mil pessoas dependendo da sua renda, ela não é uma atividade que passe despercebida da sociedade. Portanto, Vossa Excelência tem que voltar a afirmar de que existem 20 mil pessoas que sobrevivem da atividade ilegal do tráfico de entorpecentes e que qualquer índice apresentado pelo governo que demonstre melhorias na qualidade da segurança oferecida para a população acreana são inverídicos. Isso é a declaração de ontem. Isso são o discurso de ontem. Aí hoje vem dizer, não, se o PM estiver lá na fronteira, ele não pode prender a droga porque a droga vem da Bolívia e essa competência é da Polícia Federal. Olha, se a gente começar aqui a estratificar, deputado, as competências. Obrigado, está esgotado o tempo do orador. Um,
minuto para concluir, senhor presidente. Talvez concede um minuto. Apenas para repetir novamente a Vossa Excelência. Repetindo novamente. Eu nunca disse que não tem nenhuma medida boa. Por exemplo, a medida do governador de dar posse a 33 delegados é importante para o combate de droga. Eu disse, volto a afirmar, que o primeiro combate é o tráfico de drogas. E que a fronteira, o tráfico internacional é competência da Polícia Federal. Que deve ir para lá aprender. Essa é a minha posição. Porque nós temos que fazer um planejamento e defendi aqui para a imprensa, eu acho que é questão até de se formar um adjunto, juntando as polícias. Agora, obviamente, respeitando a Constituição Federal do Brasil. Eu encerro esse assunto e me resguardo para fazer o grande debate no dia da audiência, deputado. Dizendo a Vossa Excelência que não tente colocar na minha boca o que eu não disse. Eu não disse que não tem ações boas, tem várias ações boas. A autonomia da polícia, a posse de 33 delegados, a nomeação de vários agentes, obrigado. Tudo isso é importante. Agora, o principal é o combate às drogas. Obrigado, deputado.